a próxima. Deixa eu perguntar. Deus não me abençoe, mas um dia isso vai acontecer em nome de Jesus. Amém? Olha para o irmão que está do seu lado e fala para ele assim: você está, como disse o irmão que subiu aqui, no melhor lugar que você poderia estar. Amém? Estamos numa conferência de líderes. Estamos num corpo adorando o Senhor. Somos um corpo. Não existe placa de igreja. Aqui nós somos um corpo adorando a Deus. O irmão Paulo falou para mim que eu tinha 5 minutos. Ele falou que eu seria a primeira, olha só. E que eu teria 5 minutos. Como eu nunca sei, não sei, né, se vai acontecer uma nova oportunidade. Eu acho, pastor, aqui, né? Deixa Deus falar. Amém? Abra sua Bíblia, já que eu não sei cantar, eu vou ler uma passagem que Deus colocou no meu coração. Lá no Salmo 51. Aleluia. Glória a Deus. Salmo 51. Você pode ligar a sua Bíblia, mas você não imagina como incomoda o capeta quando você vira a página. Você até pode usar o seu smart, o seu iPhone, o seu iPad, mas virar uma página, o barulhinho de virar a página deixa o capeta endemoniado. Amém? Salmo 51 fala assim: tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz aos teus olhos parecer mal, para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hissopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais alvo do que a neve. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova-me em mim um espírito reto. Não me lances fora a tua presença e não me tires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com o Espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua voltará altamente à tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios e a minha boca entoará o teu louvor, porque te não comprases em sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos, os sacrifícios para Deus são um espírito quebrantado. E um coração quebrantado e contrito não desprezará, ó Deus. Abençoa a Sião segundo a tua vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás de sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Amém? Amém. Todo mundo conhece a história desse salmo. Foi quando Davi pecou. E você pode ser ungido, você pode ser separado, você pode, como disse o pastor, levantar na madrugada, orar, dormir, não dormir e se colocar na presença de Deus, mas mesmo assim você não está livre do pecado. Mesmo assim você não está livre de errar. Davi errou. Lá no Salmo 12, Davi recebeu
primeiro ele reconhece: meu pecado está sempre diante de mim. Ele reconhece que o pecado era dele, não era da mulher. Não era do valente, que era um dos Urias, era um dos valentes que estava na porta do castelo. Não, ele reconhece diante de Deus: é meu pecado. E é interessante que ele fala lá para o Senhor: purifica-me, Senhor. E ele ainda fala assim: torna a dar-me a alegria da sua salvação. Ele está falando: Senhor, restitui-me aquilo que o Senhor já tinha me dado. Me restitui. E ele fala assim no versículo 15: abre, Senhor, os meus lábios, a minha boca entoará o teu louvor. Ele está falando: Senhor, volta a me usar de novo. Porque Davi, mesmo sendo separado e nominado como a menina dos olhos de Deus, por causa de uma janela aberta, ele errou. Sabe onde ele devia estar? Na guerra, com a espada na mão. Ele devia estar lá no meio deles, porque ele era um guerreiro. Não era hora de descansar, não era hora de dormir, não era hora de olhar na janela e ver o que estava acontecendo ao redor. Não era. E muitos de nós, não só Davi, como muitos de nós hoje, por causa de uma janelinha aberta, a gente perde aquilo que Deus tem para nós. Muitos de vocês que estão aqui liderando essa conferência, se não vigiar por causa de uma janelinha aberta, tipo, sai do grupo, perde aquilo que Deus tem de melhor por causa de uma janela aberta. Porque não vigia? Porque tem que estar com a guerra e com a espada na mão. É assim que tem que enfrentar. É dessa forma. Porque errar faz parte, irmão. Pecar faz parte. Mas você tem que reconhecer que errou, como Davi fez. Reconheceu o pecado dele. E o Senhor fala para ele: o seu pecado foi perdoado. Será separado de ti. E, nós, e Deus ainda fala: e te livrarei da morte. Então nós, pastores, líderes, vocês, pastores, que são líderes dessa conferência, essa é apenas a segunda. O plano são seis, é isso? Mas vai muito além disso. Vai muito além de seis. Uma conferência como essa, se conseguir levantar valentes que não larga a espada, mesmo quando a adrenalina cai, ela enche o ginásio. Ela não enche uma igreja. O ginásio, porque são valentes que se levantam em oração, se levantam em jejum. São valentes de Davi, e a palavra valente de Davi, a tradução em hebraico é homens poderosos. Essa é a tradução de valente de Davi: homens poderosos. Mas se acontecer, se acontecer de você olhar na janela, líderes dessa conferência, e você pecar, aí você vai pra frente do espelho. Aí você canta assim, ó: você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Canta pra você. Não chore se o mundo ainda não. É pra você que você tem que cantar. Fala isso pra você. Você é separado. E você é um valente. E grandes conferências como essa.